Ei, malandro! O que foi que tu jogou fora? Bora, rapaz, o que foi que tu jogou fora? Bora ali comigo? Não sei nada, não, tô tranquilo, não, irmão. Tô tranquilo. Ah, tô nada, não, tô com nada, não. Bora ali comigo. Entra ali no carro. Bora, vamos pra trás. Não, mas por quê? Vamos pra trás, rapaz. Eu fiz o quê, meu chefe? Oxe, por que vai algemar? Eu fiz o quê? O senhor não pegou por nada aqui, chefe. O senhor não pegou por nada. Não. Oxe, pra que isso? Bora, entra ali no carro. Oxe, chefe, mas esse carro aqui não é da polícia, não. Esse carro aqui não é da polícia, não, meu chefe. Oxe. Oxe, isso aqui não é... Socorro! Oxe, tô fazendo... Socorro! Eu fiz nada, meu chefe. Eu fiz nada. Oxe. Eu não chefe, isso aqui não é da delegacia, não, meu chefe. Meu Deus do céu, socorro, pai. Isso aqui não é da delegacia, não. Não, meu chefe. Me solta. Não é da delegacia aqui, não. Vai. Me solta. Eu não fiz nada, senhor. Calma, eu não fiz nada. Tenha calma, por favor, pelo amor de Deus. Eu não fiz nada. Pelo amor de Deus. Senhor, socorro. Bora, se ajoelha agora. Meu chefe. Bora. É você que tá naquele ponto ali, né? Não, senhor. Diga, rapaz, vou liberar. Não. É você que vende de tudo, né? Não, senhor. Fale que eu vou liberar. Não. Bora, rapaz! É eu, senhor. Eu tô devendo, tô devendo muito, senhor. Eu só tô gerando porque eu tô devendo mesmo, senhor. Tô fazendo isso, eu tô devendo. Eu não quero morrer, não, senhor. Eu não quero morrer, não. Teu pai tá sabendo disso? Não sabe, senhor. Muito obrigado, Santo. Ele disse tudo. Realmente ele se revelou. Ele disse tudo. Bruno, levanta a cabeça. Olha pro teu pai, rapaz. Obrigado, meu pai. Obrigado. O senhor fez só um susto, só não foi, pai. O senhor fez isso pra me ajudar. Eu sei. Filho, eu fiz isso porque você não tava me dizendo. Levanta, Bruno. Olha, Bruno. Ele me chamou pra dar um susto em tu. Agora, imagine se isso fosse realidade. Tu tava ferrado, cara. Agradeço muito a teu pai, vice, que tirou tu dessa situação. Isso é um grande livramento. Sai dessa vida, Bruno. Isso não leva a nada, não, Bruno. Segue o conselho do teu pai. Tá vendo teu pai aí, ó? Orando por tua vida, rapaz. E tu numa situação dessa. Já senhor, já de idade. Faz isso não. Não se misture com gente errada, não. Dê um abraço seu pai, vá. Ele merece. Seu Dedo, vá feliz. Muito obrigado, Sandro. Bruno. Sabe dessa, viu, Bruno? Isso aqui foi uma lição de vida. Isso aqui poderia ser verdade, poderia ser meus inimigos. Eu poderia não estar nem mais vivo, senhor. Bom com Deus e seja feliz. Vendo? Eu não quero morrer, não, senhor. Eu não quero morrer, não. Teu pai tá sabendo disso? Não sabe, senhor. Muito obrigado, Santo. Ele disse tudo. Realmente ele se revelou. Ele disse tudo. Bruno, levanta a cabeça. Olha pro teu pai, rapaz. Obrigado, meu pai. Obrigado. Só fez só um susto, só não foi.